Léo que tá quebrado, moleque. Ai, que... Não quebrou dele, mano. Não, não quebrei, mano. O meu tava velhinho. Olha aqui no meu celular. Até eu queimou o dele aqui, mano. Que isso, é louco? Aqui, mano. Olha lá o meu lá, rasgado, ó. Cadê o meu, mano? Lado, procura. Ai, o teu da mão, mano. Tá filmando bagulho.